Prova sensacional. Tava bom. Muita gente, né? Sonho nunca acaba, não, meu filho. A brutalidade está onde o ciclista está. Então a prova, ela começou com um grupo muito grande de atletas, um bloco ali de 30 atletas. Então daí a gente foi quebrando um pouco esse grupo. No quilômetro 20, mais ou menos, ficou somente 3 atletas. Graças a Deus, no sprint eu consegui sair com a vitória e estou levando o título para Minas Gerais, muito feliz com esse resultado. A prova foi uma surpresa, porque o percurso foi extremamente desafiador. Acho que o Bro foi muito criativo. Ele conseguiu fazer um misto de tudo quanto é tipo de terreno para a gente passar. Gostei demais, foi emocionante. Ele está de parabéns por ter organizado isso aí. E não é para qualquer um sair 1.500 quilômetros da sua casa e fazer uma prova e ter 970 inscritos. Isso daí tem que passar na televisão. Não passar esses esportezinhos aí que tá, sabe, não tá envolvendo aí a galera. Tem que dar uma moral para nós. Que hoje em dia em toda cidade só se fala em bicicleta. Então tem que levar isso daí para frente. A bicicleta tá mudando a vida das pessoas e a maneira de se fazer aí um esporte nas cidades. Está muito bonito. Agora ali tem um pouco de cada um, tem de peba a galáctica. Pelo que eu vi os caras comendo, eu acho que predomina ainda peba. Ou são galácticos na raiz peba, né?